Pronto, tem mais luz aqui agora. Deixa ele. É, mas ele não para nunca. Ele vai para ele. Aí. Olha aí. Agora tu vai por ali. Ai, por ali. Eu tô comendo chiclete. Eu quero ir pra aqui. Ai, calma. Você segura. Não, dá, tem muita lenha. Não, meu vidro tá iluminando, ó, gente. Olha o cavalinho de pau. Pega. Já vai. Já vai embora. Já vai indo. Tchau, galera.